Já pedi, acho que muitas já pediram, mas outras não. Então, meu nome é Antônio Jesus Jacomini, sou gerente do Triposto, há 3 meses aqui, substituindo um Agri, que foi para Guanajuato. E hoje é o nosso 3º encontro de mulheres cooperativistas em Roncador. Para nós é uma honra, né? Tanta mulher, a gente fica até meio tremendo na frente. Mas é uma satisfação enorme. Eu queria agradecer a nossa assessoria do cooperativismo, que está dando essa oportunidade para o Roncador, para as várias como, inserir as mulheres, né, junto à cooperativa. Só é possível isso porque a gente mudou a assessoria e eles vêm fazendo um trabalho muito importante de inclusão, principalmente do sexo feminino, né? Hoje, para vocês terem uma ideia simples, 16% do quadro de cooperados da Coamo, falando 32 mil, são mulheres. Nos últimos 3 anos, 34% das adesões foram de mulheres. Então, o que mostra que vocês estão assumindo as posições, né, no sítio, nas fazendas, isso é muito importante. A gente fica muito feliz com isso. E eu não podia deixar de agradecer aqui também a nossa equipe, os nossos funcionários, o pessoal, a Grace, a Amanda, né? Não só eles, vários, mas eles que encabeçaram toda essa estrutura aqui para vocês, né? Temos também o pessoal da cozinha que está preparando o jantar, tem o pessoal na churrascaria também, na churrasqueira, nós temos também o pessoal do operacional, o pessoal do Eugênio, agradeço o DETEC, que vai fazer a parte para vocês depois, Serginho, um marco histórico, né? Então vocês estão aqui falando em Paraná, até o Ratinho Júnior soltou essa semana das 20 maiores cooperativas do Brasil, 13 são só do Paraná. Isso mostra o poder do cooperativismo dentro do nosso estado. Isso para nós é uma honra. E a Coamo, a gente não pode deixar de enaltecer, ela é a maior cooperativa não só do Paraná, mas a maior cooperativa da América Latina. Nós faturamos no ano passado 30 bilhões. Né? E a Coamo vem cada dia crescendo mais, trazendo mais vantagens. E a gente fica feliz com vocês, porque vocês estão lá na propriedade fazendo a decisão. Então a gente sempre fala com vocês, nos ajudem também junto com seus maridos, tá? A gente está num plano agora, mas não é esse o objetivo. Então a gente sabe que a mulher cada dia mais ela está dentro, inserida no meio do agro e cada vez mais vem ajudando a tomar a decisão. Eu desejo a todos vocês que tenham uma boa noite, um bom encontro, a gente fez isso de coração para vocês. Foi um pedido, né, lá atrás da nossa palestrante hoje, e a gente tentou, encaixou na agenda dela e deu certo. Depois vai ter o jantar, mas sintam-se à vontade, né? Essa noite foi feita para vocês, tá? Aproveitem de verdade. Mas para dar seguimento aqui, para não ficar falando muito, eu vou chamar a Amanda agora, ela vai dar a quantidade e ela faz os finalmente. Obrigado, tá? Eu sou a Amanda, eu sou engenheira agrônoma aqui do Entreposto de Roncador, atendo a região do Mato Rico. E vou dar uns breves recadinhos. O primeiro, que os dois banheiros lá do fundo estão especialmente reservados para vocês, então vocês podem usar os dois. E aproveitar esse momento que o nosso evento é tão oportuno, caindo em outubro, para relembrar a importância do Outubro Rosa. Então vou ler uma pequena mensagem para vocês. O Outubro Rosa é um movimento internacional de conscientização sobre o câncer de mama. Possíveis sinais do câncer quanto antes. A detecção precoce aumenta consideravelmente as chances, cerca de 95%. Então é importante que a gente tenha essa conscientização e nos unir em apoio a essa causa, espalhando informação. Até porque o amor mais nobre é o próprio. Então vamos começar com ele. Agora, eu gostaria de fazer a introdução chamando a jornalista e comunicadora do agro, mentora de comunicação e fundadora do portal souagro.net, e como palestrante já impactou mais de 35 mil pessoas. Com vocês, Cirlei Benetti. Lá atrás, eu estava vendo uma coisa que é muito séria. Tem muitas mulheres que estão de lado aqui para frente. Então, assim, ó. Chegar em casa, falar que veio uma palestra minha com torcicolo, não vai ser uma boa ideia. Tá? Amanhã tem que fazer a faxina, então vai ser ruim, vai doer as costas, não vai ser legal. Eu não quero ser culpada por isso. Isso, ajusta, olha pra frente. Não tem problema, tá todo mundo aqui hoje no mesmo lugar. Se quem tá aí na... A pessoa, é uma honra pra mim estar aqui hoje no município de
Eu quero agradecer a equipe da Coamo e eu quero agradecer aquelas abençoadas que lá no começo desse ano pediram por essa palestra. Quem foi? Tá aí? Quem foi, gente? Ah, é? Eu soube que a minha participação aqui hoje foi um pedido das cooperadas lá em janeiro, fevereiro desse ano. Fico muito feliz com isso, tá? De estar aqui com vocês hoje. E se preparem porque nós teremos uma noite muito especial hoje, tá? Muito especial. Eu quero começar fazendo uma pergunta para vocês. Alguém aqui acredita que não nasceu para dar certo? Amém! Senão a gente vai ter que mudar a palestra agora. Que bom, é isso mesmo. Eu também acredito que Deus não fez nada, nem ninguém nesse mundo, nem um ser vivo, para dar errado. Acontece que hoje em dia, no mundo que nós vivemos, é mais fácil dar certo ou dar errado? Parece que tudo leva para dar errado, não é verdade? É mais fácil dar errado do que dar certo, o que o mundo prega para nós. Mas eu vou te contar hoje para você, você vai sair daqui entendendo, com todas as forças, ainda mais que você acredita que você sim foi feito para dar certo. Quero me apresentar um pouquinho mais para vocês. Meu nome é Silvia Benetti, tenho 41 anos, sou filha de produtores rurais. A minha família mora na roça até hoje. Eu sou nascida em Palotina, no oeste do estado do Paraná. A minha família é cooperada também, desde que eu me conheço por gente, nós somos cooperados. Nós temos integração de frangos, temos aviários e também produção de grãos. Então, boa parte das dores que vocês têm, eu imagino, tá? Não é igual, nunca é igual, mas eu posso imaginar. Como que é? Porque eu saí de lá com 15 anos de idade da roça, mas minha mãe e minha família estão lá até hoje, então a gente convive com essas situações que o agronegócio também passa, tá bom? Eu sou casada, mãe de um anjo e de dois meninos. Esses guri aqui, ó. Esse é o Felipe, tem 4 anos e meio, esse é o Rafa, tem 11 anos. E eu juro que eles são os meus filhos, tá? É porque eu sei que a metade de vocês nessa hora pensou assim, não tem nada a ver com ele, é a cara do pai, né? Mas eu já tô livre desse julgamento e eu tava lá na maternidade quando eles saíram, então eu tenho certeza que eles são os meus filhos. Também sou jornalista, comunicadora há mais de 20 anos, sou escritora, palestrante e mentora de comunicação e eu atendo um chamado. Eu só trago excelentes notícias para vocês aqui hoje. A primeira delas é extraordinária. O gerente já tem um spoiler. Depois que eu terminar de falar, vai ter janta. E é churrasco ainda. Quem vem só para comer, pode ficar em paz, tá? Tá garantida. A janta só tem que ficar até o final. Aí vai comer, tá bom? E a outra notícia é muito boa também, que antes da janta, vou contar para vocês qual é o chamado. Então, larga a curiosidade agora, tá bom? Calma aí, que já eu conto para vocês. Só tem 4 fases, é com isso que não é com você. Você precisa assumir a sua responsabilidade e fazer o que depende só de você. Deixa o mundo girar. Ele vai girar igual. Você fazendo ou não fazendo a sua parte, dá melhor você fazer. Eu falei, sabe que isso funciona? E sabe o que eu fiz, abençoadas? Eu fui lá e resolvi testar. Nem que a sorte mudou pra mim. Comecei a prosperar. E eu nunca joguei na Mega Sena. Foi realmente pelas decisões que eu tomei. Pedi demissão da TV, montei um portal de notícias e as coisas começaram a mudar na minha vida. Mas talvez nessa hora você deve estar pensando assim, uai, Sirlei, eu não tenho poder de controlar tudo. É verdade. Ninguém de nós tem o poder de controlar sol, chuva, vento, granizo, tempestade, morte. A gente tem poder de controlar isso, sim ou não? Não. Não. A gente tem o poder de controlar as outras pessoas? Não. Não. Eu não vou aqui mudar nada na vida de vocês. Jesus, conheço o seu interior também. Quantas vezes você caiu? Tá bom, abstinência de palestra, gente. O que um dia sem fazer, eu sou tarde. Deus, que você foi embora, sem ter tudo com a bola. E não me chamar mais. Eu já tentei sair, tentei fugir, não consigo de amor. Autógrafo.